O lanche está quase pronto. Oi, gente, olha lá o papa-olho. Sabe aquele óleo da fritura que você joga no ralo sem pensar? O meu recado agora você vai ouvir. Está passando o papa-olho por aqui. Meio ambiente agradece e tá feliz. Olha a natureza, está pedindo socorro. Agora você tem o papa-olho. Olha a natureza, está pedindo socorro. Agora está passando o papa-olho. Olha a natureza, está pedindo socorro. Prepare, está passando o papa-olho. Olha a natureza, está pedindo socorro. Agora tá passando o papa-olho. Crianças, agora vamos comer. Bem na hora, fritei salgados. Quero ver todos comendo direitinho. Agora, prestem atenção, que a tia vai ensinar como se recicla o óleo que foi usado para fritar o nosso lanche. Peça à mamãe para reciclar o óleo da panela. Após utilizar o óleo, espere esfriar. Ela vai precisar de uma garrafa PET e um funil. Despeje o óleo na garrafa PET usando o funil. Feche bem a garrafa. Leve a garrafa com o óleo até o ponto de coleta mais próximo. Vamos brincar!